Uma das causas mais requeridas da população tapense finalmente foi atendida. Desde novembro de 2014, os tapenses, depois das 11 da noite, não tinham como comprar medicamentos, porque as farmácias não tinham atendimento 24 horas. Mas a partir dessa quarta-feira, 2 de setembro, a rede de farmácia São João dará início ao atendimento 24 horas na filial localizada na Avenida Assis Brasil, 281, ao lado do Good Bar. A farmácia ficará com as portas abertas até às 23 horas e, após, o atendimento será através de uma pequena janela na porta da loja. Os clientes poderão fazer os pedidos ao atendente enquanto aguardam na calçada em uma área coberta.